Então vai lá, vai lá. Ó, 3, 2, 1 e... Ação! Começou. Agora é pra valer, cara. Não tô conseguindo ver teus comentários, que tá meio longe. Mas eu vou comentando aqui. Vamos tentar ver se eu consigo esse sub aí. Ó, tem que ser tudo perfeito. Não vou falar nada. Tem que ir só mexendo aqui, cara. Cada vírgula aqui perfeito. Mas não tem lag pra televisão, bicho. É uma maravilha. Posso ficar jogando aqui feliz da vida. Ó, fazendo os movimentos, ó. É frame perfect o esquema aqui. Não é dessa não. Já tem que comprar 2. 3. 4. Ah, tudo. Lembra quando tinha? 5. 6. Agora tem que comprar uma tocha. Tem que vender a arma. É muito doido. Esse truque que eu descobri, né? Ele é baseado em botar fogo nos slime, cara. Porque, em geral, o slime é imune a tudo. Mas eu descobri que eles não são imune a tocha sempre. E esse truque é o segredo, entendeu? Bota fogo no slime. O slime morre. Tu ganha um XP sinistro muito rápido. Não sei se eu vou conseguir ficar falando concentrado aqui o tempo inteiro, não, mas vamos lá. Beleza. Saca. Ação. Tem que ser perfeito o esquema. Especialmente agora, não pode ter erro mesmo, não pode. Eu não posso errar um passo agora aqui. Se eu errar um passo, já é. Não dá mais pra fazer o truque. Tem que ser perfeito mesmo. Porque é o seguinte, o primeiro vem esse fantasminha camarada aqui, o Gasparzinho. Toma uma tocha. Amo. E aí, ó, agora tem um truquezinho, ó. Eu vou aqui, ó. Pá, pá, pá. Uso uma erva exatamente nessa posição. E aí vem mais um Gasparzinho. Toma tocha também. Eu jogo tocha em todo mundo, cara. É pra atochar a galera aqui, entendeu? E aí, ó, level up de cara. Mal comecei o jogo, level up. Agora tem que fazer o chamado Quick Save Manipulation. Que eu fiz meio lento. Perdi tempo. Perdi segundo. Não estou tão eficiente quanto antes. Agora encontro esse bad boy aqui. Atocha ele. Passo de leve de novo, na lata. Agora eu vou encontrar um cara que vai me espancar. E me espancar de novo. Agora eu consigo fugir. Como você tá vendo, o comecinho do jogo, ele é um negócio cirúrgico. Toma um de dano. Vou encontrar agora um mago. Agora eu fujo dele. E agora... Se eu mexer perfeito, eu não encontro mais ninguém. Yes! Coisa tá indo bem. Mas isso aqui é o começo. Pode dar muita merda aí mesmo. Não. 1, 2, 3, 4, 5, 6. O truque dos slimes, ele exige que eu tome muita porrada. Então... Então a
acaba que eu preciso de duas dessas sementes da vida. Segundos mais rápido. Beleza. And now for the slime grind. Yeah. So. Tem que fazer mais uma manipulação aqui. Entendeu? Another quick save manip to get the maximum values from all the seeds. So, or almost all the seeds, but the ones that matter. Okay. Now to sleep. And now I have to get rid of the trash, not the trash, the valuable stuff. Que é o seguinte, tem que botar uns itens aqui, porque você tem que se encher de tocha, tem que tem que ter tocha de sobra, entendeu? Vamos lá. E a sunstone. Beleza. Então, eu tô com 4 revas e 3 tochas, quer dizer que eu tenho que comprar mais 5. 6. E agora as tochas. 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10. Oh, comprei demais. É de tempo, não é? Simbora, simbora, simbora. Go, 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 go. Agora eu caminho pros slime. Também não pode errar, tem que ser perfeito. Todos os passos tem que ser perfeito. Agora esses fantasminhas que é uma área aqui, não dá mais. Ele não deixa eu fugir. É melhor matar ele. Putz. Não foi legal isso. Eu apanhei um pouco demais. Esses 2 HP vai fazer falta lá. Mudou os caras. Ó, mudou o range. Mudou o range. Apanhei daquele cara, mudou o range. Agora vai ver o que é que vai rolar. Já fiz um erro aqui agora já também. Os caras vão errando, tem que se concentrar, não pode perder a concentração. Esse cara, se não me engano, não me deixa aqui. Ah, não deixa. Então eu era o primeiro mesmo que me deixa. Agora mudou o range, agora eu vou encontrar qualquer coisa. Uma quimera. Essa dá pra fugir. E agora começa a fiesta mix. Agora, cara, agora começa o Metal Torch. Entendeu? Que é botar fogo nos slime. Só que pra isso você tem que sobreviver. Aí, beleza. Agora se prepara. Agora que é legal, ó. Tocha, vai!
horseshit. And then blow, blow. Now I get to about 4 hit points, 3. But level 8. Dá pra level 8 na lata. Então esse foi o grande truque que eu descobri, que diminuiu o esquema aqui selvagemmente, entendeu? Aí que cola. Save. Load. Fui lento agora. Pouco HP. Tinha que ter sido mais. É no level 8, eu ainda apanho muito quando eles batem. E eu tenho que aguentar essas curas até o, né, as 9 tochas, então vai ser meio, vai ser no limite aqui. Mais um level up. Cara, vou sair daqui level 15, não, 13. Sim, esse é o manipulation trick pra pegar os slime. Exatamente. Esse foi o truque que o pai descobriu. Por isso que eu mato slime tão rápido. Eu mato uns 20 slime. Não, eu descobri que dava pra manipular esse. Então eu fui testando até conseguir pegar 2 slime. Entendeu? Agora. Não! Concentrar a menina, parece que desconcentra o pai. Ou será que isso não afeta o range? Espero que não. Vamos ver, vou descobrir agora. Vou usar um outro truque agora novo para deixar a parada mais rápida. Vocês vão ver agora, ó. Notem que eu não me curei. Por quê?
tem uma vantagem assim, quando você vai por aqui. O slime foge na sequência. Só como não tem muito MP no começo, nessa pedaço da primeira slime grind, aí tem que ser conservador com o utilização. Mas eu já uso ele na sequência agora de novo. Vamos lá. Slime Fusion. Eu não posso gastar mais MP, porque eu preciso de um ponto para poder fazer a volta. E aí eu não sei se para 3 tochas 44 HP. Certo. Se bem que eu ganho mais defesa agora no level 13. O que interessa é chegar no 13. Chegar no 13 já tá valendo. Não sei se dá. Vou tentar. O plano exige que eu use. Não, vai dar. Porque com 21 já dá quando você tá no level 1, 22 dá. Esse aqui vai dar. Então, esse aqui é o que eu chamo de Grind 1. Ah, eu vou fazer mais um. Agora começa a grind 2. Agora comprar 10 tochas. 1. 2. 3. Infelizmente ainda não tem rolo protection nesse pedaço aqui, então não... eu tenho que enfrentar ninguém ainda. Tudo quanto aparecer aqui, slime, o que quer que aparecer aqui, eu vou ter que enfrentar. Ou fugir, próprio slime. Slime mais bunda, o cara level 13, foge. É assim.
cada tu já conta como um passo. Então o range já mudou de novo. Esse aqui deixa pra lá. Esqueci, os dois fantasmas na mente. Tudo bem, foi só um segundo aqui. Aqui pode ser que tenha problema. Segundos eu perdi. Puta, 9. Eu fui tão lento. Ó, aqui eu uso os nulls pra fazer o mesmo efeito do heal. Foi aqui. Essas clicadas fiz mais ineficiente. Espera de enfrentar slime, é massa. 6 ainda. Se eu conseguisse enfrentar tipo um slime já vem, né? Ia ser legal, mas não encontrei uma única forma ainda. Procurei várias modalidades de. Manipular o range não adiantou. Quase na metade.
sabe? Eu tô na metade da run e na metade dos slime finais agora. Mais ou menos um minuto por slime, mas até um pouquinho mais. Talvez um pouquinho mais do que um minuto por slime. Três slimes, talvez eu melhore meu tempo. Já estamos 16, ótimo. Penúltimo slime, the four legs. Ah, não, isso é alemão. That's the almost the last one. Or the second, huh? Let's see. Now for the final guy, the final slime. Mr. Final Slime. Ooh, the final slime. But it's not this one, because this one runs for me. A não ser que seja sempre o mesmo slime, na verdade. Tô achando que eu tô pegando outro, mas é o mesmo. Ele foge, depois eu pego ele e tocha. Torcha. Second slime always dies to torch and attack. Now for the liar. I have to get my crab by three torches. Funny, the game sells you 6 stone. 6 stones, magic keys, and that's exactly what you need to beat it. If you don't do anything unnecessary. As long as you do any other stuff like saving the princess, which by the way is unnecessary. Now it's a bit of a lucky moment, because this guy is in front of my torch.
Come on. Oh no. Oh no. How long is it gonna stay there? That was not good. And yes, you need that door. You don't need this glue now, but I like to use it to make for a more exact damage. Suboptimal playing here. The holy protection cast before I even went to the city, it is still active. This is very good to know. You can always, you see, just now be very careful here. Because it's very easy to zoom instead of holy protection if you're not careful. So now I have to kill 4 slimes. I don't need this. After I beat these slimes, I'm gonna get the most powerful armor in the game. É a armadura do Edric, é o nome dela. Muito top.
need to be right in the middle of what I'm trying to do. Dragon. Ok, now for the final stretch, agora é o último pedaço. Agora é ir lá pegar tudo que falta. Esse crítico no golem foi massa. E ele sempre acontece. Oh, nine. Só ir direto pro bora. Direto. Cotó, será que é só tudo também assim? Thank you.
Now for the raindrop. Esse aqui é o último item para abrir a ponte que leva para o castelo final. O Dragon Ball. Morro aqui sempre que eu venho, direto. Sempre tem um filho da mãe que me mata. Dessa vez. Dessa vez eu não quero morrer.
E agora enfrentar dois dragões. Sei de qual, na verdade. This fixes the battle against the Dream Lord. It can now Zolaf vir. Ser melhor do que da última vez. Seis segundos pior, mas ainda assim sub-52. Uau, consegui! Sub-52, galera. Poxa, hoje de manhã eu fiz com 41, com 8 segundos ainda. Mas não gravou direito. Ah, valeu! Valeu, rapaziada! Thank you.